Eu sempre tive muito medo de preso, de bandido. Tinha muito nojo de preso. Eu achava que preso deveria morrer apodrecendo atrás das grades. E quando eu via um preso com uma Bíblia, eu falava comigo mesmo: por que não pegou a Bíblia antes? Por que está aparecendo só agora com a Bíblia? Eu não acreditava na transformação de um bandido. Mas eu estava redondamente enganada. Deus insistiu comigo, Deus não desistiu de mim. E foi aí que começou esse ministério. Eu até achava, tipo, essa mulher é louca, né? Até perguntei para os meus amigos, será que ela é louca, né? Porque ela abraça cada tipo de pessoas ali, que tipo assim, eu não tinha coragem nem de pegar na mão, entendeu? Pela periculosidade, pelo aquilo que eles fizeram. E a gente sabendo que ali era o lixão humano, né? E ela valorizava aquelas pessoas. Então isso despertou a curiosidade, né? Quem é essa mulher e por que disso, né? Por que que ela está fazendo isso aí? A gente fala que se existe um anjo dentro da cadeia, ela esconde muito bem as asas. Há mais de 20 anos que eu estou aprendendo a conhecer a Jesus nesse ministério com os presos. 24 horas do dia para mim é pouco. Sempre tem algum pedido para juízes, eu preciso intermediar junto aos juízes, documentação, pedido deles, muitas coisas. E também faço visita às famílias. Um dia desses eu não tinha visto. Esse você vai aqui na frente, para você ver. Por favor, da Andréia, dos seus filhos, supra as necessidades deles. Oriente-os, por favor, no que fazer, no que falar, como agir. E também a filhinha que está enferma. Mais de 2.000 pessoas já entregaram seus corações a Jesus através desse ministério da prisão, porque eles nos proporcionaram o privilégio de nós, como igreja, termos uma ala dentro dos presídios da igreja. Cada igreja, que na realidade é uma cela, nós temos um líder lá dentro. E esses líderes nossos dentro das unidades penais são presos também. Foi 7 anos a mãe Ruth visitando, nunca desistindo, vindo atrás de mim, falando comigo, eu ligando para ela, dando trabalho, e ainda assim ela nunca desistiu. Na verdade, eu estou preso fisicamente, mas alvará celestial eu adquiri. Mas preso não é preso para sempre. Um dia ele vai estar em liberdade. E quando ele receber a liberdade, ele pode sair somente em duas situações: ou voltando para o mundo do crime, pior do que ele entrou, ou conhecendo a Jesus e levando o amor de Cristo para as pessoas. Ele é a verdadeira videira. O pai é o agricultor. Aquele que permanece Jesus dá frutos. Eu estou muito feliz por permanecer firme nesse caminho e a alegria maior de poder chegar lá e falar para eles que eu passei por lá e que se eles quiserem, ele também pode ficar firme em Deus, que um dia ele poderá estar fazendo parte também desse ministério. Em todas as áreas da igreja nós temos alguém atuando, graças a Deus. E hoje eu sou diretor de modernia na igreja que eu frequento e professor de escola sabatina e estou sempre ajudando a igreja, não precisar, né? Aquele que antes corria atrás para matar, hoje ele corre atrás para evangelizar. Você vai amar, mas leia assim rápido para você passar para tiara.
essas coisas. Né? Graças a Deus, que você seja louvado. Né? Por... Eu tenho pedido a Deus, meu Deus, que eu olhe esses meninos com os teus olhos, que eu abrace com os teus braços, que eles sintam o calor dos teus braços através dos meus, que eu beije com o teu beijo, meu Pai.